Oi, oi, senhores e senhoritas, tudo bem com vocês? Na aula de hoje, o meu objetivo é apresentar aos senhores e senhoritas os autores destacados da literatura barroca brasileira, produzida aqui no contexto brasileiro, de produção artística, já do século XVII, e a tarefa de casa que vocês deverão fazer. Ela será publicada ou já está publicada para vocês pelo Schools e também pelo roteiro que foi enviado a vocês. Tudo bem? Então, os autores destacados da literatura barroca no Brasil são estes que eu apresento a vocês. Bento Teixeira é o primeiro nome da literatura barroca a se constituir aqui no Brasil. Gregório de Matos, Botelho de Oliveira e Padre Antônio Vieira. O nome de maior destaque da literatura barroca nacional é o Gregório de Matos, que é um poeta barroco baiano que tratou em muitos dos seus poemas questões referentes às peculiaridades da Bahia e do Brasil. Então, por isso, ele já é considerado um poeta de fato brasileiro, porque ele é nascido no Brasil e porque ele trata, em alguns textos dele, de questões sociais, políticas, econômicas, culturais da realidade brasileira do contexto baiano dele. Então, por isso ele é considerado um poeta de fato genuinamente brasileiro, ok? É importante destacar, senhores e senhoritas, que esses autores não tinham noção de pertencimento a uma escola literária. Por exemplo, durante o Renascimento, no auge do Renascimento, que é o classicismo, os autores, os artistas europeus tinham consciência de que faziam parte de um movimento artístico que era o classicismo. Isso não acontece no Brasil durante o Barroco. Então, esses poetas, esses autores escrevem seus textos barrocos isolados uns dos outros. Não havia ainda um sistema cultural, literário especificamente, da literatura barroca. Então, por conta do período em que esses autores surgem, por conta do período do surgimento das suas obras e pelo fato de as obras desses autores serem parecidas, serem semelhantes com o que era produzido no barroco europeu, português e espanhol, sobretudo, é que eles são taxados, categorizados atualmente como autores barrocos, ok? Os três primeiros, Bento Teixeira, Gregório de Matos e Botelho de Oliveira, são poetas e eles fazem parte de um subtipo da literatura barroca chamado de cultismo. Nós vamos estudar isso ainda, fiquem tranquilos. E o último, Padre Antônio Vieira, faz parte de outro subtipo da literatura barroca chamado de conceptismo. Então, cultismo e conceptismo são dois tipos ou subgêneros literários da literatura barroca. Nós vamos estudar isso ainda. Os três primeiros são cultistas e o último é um autor conceptista. Não precisam saber disso agora, só precisam saber que existem esses dois subtipos de literatura barroca e que os três primeiros fazem parte de um e o último de outro. Tudo bem, pessoal? Apresento a vocês então a tarefa de casa que vocês deverão fazer para a próxima aula. Vou corrigir isso, hein? Aqui está. Tarefa de casa, baseada naquele conteúdo da nossa última aula online, da nossa última live. Figuras de linguagem típicas, recorrentes na literatura barroca. Questão 1 da Vunesp adaptada. Todas essas questões são adaptadas, ok? São questões de provas de concursos anteriores que eu adaptei para a realidade de vocês. Então, no trecho, dá um jeito de mudar o mínimo para continuar mandando o máximo. A figura de linguagem presente é chamada metáfora, hipérbole, hipérbato, antítese ou assonância. Vocês já conhecem todas essas figuras de linguagem elencadas. Vão ter que escolher uma que esteja correlacionada ao que o trecho apresentado apresenta como figura de linguagem. Então, no trecho apresentado, apresenta-se uma figura de linguagem. Qual é essa? Questão 2. Adaptada também. Nos versos, bomba atômica que a terra, pomba atônita da paz, pomba tonta, bomba atômica. A repetição de determinados elementos fônicos ou fonéticos é um recurso estilístico denominado A. Comparação. B. Aliteração. C. Metonímia. D. Paradoxo. Ou E.
Elipse. Fácil essa. Questão 3. As figuras de linguagem são usadas como recursos estilísticos, recursos de estilo de um autor para dar maior valor expressivo, maior valor estético à linguagem. No seguinte trecho, tu és a chuva e eu sou a terra. Predomina a figura denominada A, aliteração, B, hipérbole, C, hipérbato, D, comparação ou E, metáfora. Tarefinha para a próxima aula. Fixação do conteúdo referente a barroco, figuras de linguagem típicas da literatura barroca. Ok, pessoal? E já peço a vocês também, para vocês começarem, pelo menos, a fazer a leitura dos poemas selecionados de Gregório de Matos. O link para esses poemas selecionados está disponível no roteiro que eu enviei para vocês e também no estudo.seb. Eu já publiquei em PDF lá esses poemas selecionados. Tudo bem? Muito obrigado pela atenção de vocês. Não deixem de fazer essa tarefa, não deixem de ler os poemas selecionados e até a próxima aula. Beijos!